Fala, gente, muito bem-vindo então a mais um vídeo do canal. Tô no condomínio Velas da Marina, a praia de Capão da Canoa, condomínio com marina exclusiva e acesso à lagoa aqui na praia. E hoje eu vou te mostrar essa casa aqui, eu tô na garagem dela, tá? Uma casa de 225 metros de área privativa, terreno de 450. Ela tem 3 suítes, te convido a entrar nela comigo. Vamos lá? Olha só, acabei de entrar aqui, aqui é o living dela, com o pé direito todo alto, tá? Aqui dá pra fazer tranquilamente 4 ambientes. Olha só que bacana, gente. Diferente esse piso porcelanato, né? É um piso porcelanato que ele tem uns detalhes manchados, mas ele não é polido, ele é um piso acetinado. O que, que é isso, Diego? Eu não entendo. É um piso que não tem brilho. E eu quero te mostrar uma panorâmica aqui da ponta a ponta dessa parte social. Olha só que grande. Muito espaço para você trabalhar aqui, né? Aqui onde eu tô, a sala de estar com TV, uma sala de jantar no meio, a cozinha no fundo, o balcão americano, uma outra sala de recepção dá para ser feita aqui na janela, que é a porta principal de entrada. Lá é a porta que a gente entra pela garagem. E aqui, meu querido, para quem é gaúcho e não dispensa uma churrasqueira, aqui tem um detalhe muito importante. Aqui nós temos 2 churrasqueiras, isso mesmo, 2 churrasqueiras. Nós temos uma aqui, né, nisso aqui que eu vou te mostrar, aqui pertinho da nossa cozinha, e tem outra aqui fora que eu já vou te mostrar. Deixa eu te mostrar. Então aqui é a nossa cozinha, ali espera água quente, água fria, bastante tomada para trabalhar com bastante móvel aqui, né? Aqui no cantinho, deixa eu te mostrar, a nossa churrasqueira de dentro de casa. Olha só que interessante essa pedra, ó. É uma pedra ferro, parece que é uma pedra ferro. Na verdade é um porcelanato que imita uma pedra ferro, né? Gente, dá uma olhada aqui nesse living, olha o tamanho dessa casa. Bacana, né? Aqui na área, pra gente ter uma ideia, nós temos outra churrasqueira, uma outra espera aqui para te colocar uma pia, para te colocar talvez a mesa aqui para fazer um almoço com a família aqui na área, tá? Aqui nós temos mais uma dispensa para te guardar as coisas, ela tá cadeada, não vou conseguir te mostrar. E olha só que bacana, meus queridos. Um belo pátio, belíssimo pátio para te colocar a tua piscina, teu furô, tudo aqui. Aquela portinha ali, vou te mostrar, é da suíte master, que aliás é uma bela suíte, bela mesmo, tá? Olha só que interessante aqui, aqui fora a churrasqueira é outro estilo de revestimento. São Gabriel preto. As aberturas são todas de alumínio e PVC com perfil todas preta, olha só que bacana. Foi trabalhado bastante essa cor de preto com branco aqui nessa casa, né? E eu quero te mostrar agora a parte mais privativa, né? Os dormitórios dela. Você vem comigo? Olha só. Sei que casa vazia é ruim de ficar até o final, né? Mas fica aí que você vai gostar desse imóvel. Aqui então é o banheiro da primeira suíte. Uma olhada aqui diferente. A casa vai ser entregue conforme você está vendo. É uma casa nova. Não tem nenhum ano ainda que está pronta, novinha. As aberturas delas, tá? Elas são todas de alumínio, deixa eu te mostrar aqui. Ó, aqui tá os puxadores dela. Veda bem esse sistema. E eu quero te mostrar agora a suíte aqui dos fundos. E depois eu quero te mostrar a suíte master. Ok? Essa aqui é a nossa suíte master. Espera aí que eu já te mostro, tá? Aqui a segunda suíte. Gente, por que eu tô filmando essa casa, tá? Essa casa, ela tá 1.495.000. Proprietário estuda o parcelamento e estuda receber o seu imóvel aqui no Rio Grande do Sul. Até 50% do valor. Isso mesmo, meu querido. Sim, até 50% do valor e estuda um parcelamento direto com ele. Olha o tamanho do banheiro. Legal, né? E agora, eu quero te mostrar a suíte master. Vem cá comigo. Olha só, acabando de sair aqui, tem um detalhe bem interessante aqui nessa suíte master. Dá para ser colocada um furô ou uma piscina. Olha só, entrei na suíte master, você tá vendo? Ela é bem grande, né? E um detalhe, ela tem uma porta janela
grande aqui que sai pro pátio, que você pode estar colocando a piscina aqui. Já pensou acordar de manhã cedo e dar um bico direto na piscina para acordar de verdade? Aqui tem possibilidade. Vale a pena conferir. A casa tá com um bom preço, gente. Aqui o banheiro dela, olha só que diferente, ó. É um banheiro bem grande, diferenciado. Ó, toda a parte hidráulica aqui no canto. Aqui vai as cubas, tá, gente? Ó, vai as cubas aqui e tal. Detalhe, tá, meus queridos? Se você se interessar, eu posso estar passando as nossas arquitetas e o pessoal que faz os móveis desses lindos que você vê decorado aqui, né? Olha só que diferente, ó. O box é aqui, ó, separado já com uma coluna revestida. Interessante, né? E aqui, gente, olha só, tem um detalhe legal aqui, ó. Nós temos aqui um close separado, ó. Olha só, um belo close, uma janelinha, ali as espera de elétrica aqui em cima, tudo rebaixado em gesso, e você pode estar fechando aqui, olha só, vou te mostrar. Fechado, interessante, né? Olha só, já sai do banho prontinho com a roupa, não precisa sujar o quarto, nada. Bota tudo ali, sobra até mais espaço para você fazer móvel aqui na suíte. Gente, esse era o vídeo da casa. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Se você assistiu esse vídeo até o final, quero te parabenizar. É fácil assistir vídeo de imóveis decorado bonito, mas imóvel vazio é mais difícil. Quero te parabenizar. Anota aí então que você vai ganhar um presente em breve. Olha só o tamanho do pátio aqui para finalizar então esse vídeo, gente. Pode colocar uma piscina aqui. Gente, muito obrigado. Até o próximo vídeo então. Deus abençoe vocês e tchau.